Glória a Deus, a paz do Senhor, igreja. Vamos ficar em pé, fazer uma oração, abrir mais um culto ao nosso Deus. Senhor Jesus, eu te dou graças porque novamente estamos na tua casa para te render louvores, para te adorar, para dizer que o Senhor é o Deus das nossas vidas. Obrigado, Deus, por este privilégio. Senhor, eu entrego a ti e rendo a ti este culto. Que nesta noite a tua presença se faça fortemente presente conosco, que possamos te adorar na beleza da tua santidade, que o nosso louvor possa chegar até ti e te agradar. O nosso desejo, Deus, é te agradar. Amém. É fazer que o Senhor fique feliz conosco. Aleluia. Porque nós estamos felizes com o Senhor. Deus, eu também peço que o Senhor use os teus servos para, na palavra, para que console o teu povo, dê direcionamento, paz, alegria, e que possa novamente, como todas as vezes, falar conosco. Fica conosco, ó Deus, eu te peço em nome de Jesus, com perdão dos nossos pecados. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. E vamos ler o Salmo 92, igreja. Glória a Deus. Bom é louvar ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo, para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua fidelidade. Sobre um instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com som solene, pois tu, Senhor, me alegraste com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. Quão grandes são, Senhor, as tuas obras, muito profundos são os teus pensamentos. O homem brutal nada sabe e o louco não entende. Brotam os ímpios como a erva e florescem todos os que praticam a iniquidade, mas para serem destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, és o Altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão. Eles serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Mas tu exaltarás o meu poder, como o do unicórnio, serei ungido com óleo fresco. Os meus olhos verão cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos, e os meus ouvidos deles se certificarão contra os malfeitores que se levantam contra mim. O justo florescerá como a palmeira, ele crescerá como o cedro no Líbano. Os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e florescentes, para anunciarem que o Senhor é reto. Ele é minha rocha e nele não há injustiça. Que Deus abençoe a igreja em nome de Jesus. Glória a Deus. Há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus. Sim, há poder no nome de Jesus, pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Há poder no nome de Jesus. Sim, há poder no nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Alto preço ele pagou, tão livremente se entregou. Nossa redenção se deu e o céu se abriu.
nome de Jesus. Yeah, há poder no nome de Jesus. Se há poder no nome de Jesus, pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, pra cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Um exército surgiu, surgiu a seu favor. Um exército surgiu. Yeah, um exército surgiu. A cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Eu ouço, ouço cadeias quebrando. Ouço cadeias quebrando. Thank you.
Nos atrai a redenção. Se a
graça é o oceano, estamos afogando. O céu se une à terra com um beijo apaixonado, e meu coração dispara em meu peito acelerado. Não tenho tempo pra perder com ressentimentos quando penso que ele me ama. Nos atrai a redenção. Se a graça é o oceano, estamos afogando. O céu se une à terra com um beijo apaixonado, e meu coração dispara em peito acelerado. Não tenho tempo pra perder com ressentimento quando penso que ele me ama. Sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Não descansa com as 99 se uma se perdeu. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo. Mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de
Cantou a música dela. E ela disse que ela ia se expor um pouco, mas que ela tinha certeza que muitas pessoas se identificariam. E ela disse que tiveram muitas vezes e muitos dias onde ela não tinha nenhuma vontade de ir para a igreja, onde a vontade dela era de ficar em casa. Mas que ela, por ter aprendido desde criança a servir ao Senhor, independente da circunstância, ia no culto com vontade ou não. E quando chegava lá, Deus falava com ela de uma forma tão poderosa que ela falava: Senhor, obrigado por eu estar aqui. Muitas vezes você pode passar por circunstâncias na sua vida que te deixem desanimados a tal ponto que você não tenha vontade de vir à igreja. Mas presta atenção,
venha de qualquer forma, porque é na casa do Pai aonde você vai ser sarado, é na casa do Pai onde as suas feridas vão fechar, é aqui que você vai se encher do Espírito Santo e que Deus vai direcionar o que você vai fazer durante essa semana, é aqui que Deus vai te mostrar que há saída para qualquer coisa. E que Ele é soberano e é poderoso para fazer muito mais e abundantemente além do que você pediu ou sequer pensou. A vida do crente não é não ter problemas. A vida do crente não é não ter desafios. A vida do crente é viver sobre, além, apesar, acima das circunstâncias e dos desafios. Nada pode nos separar do amor de Deus. Quando você fica aos pés de Jesus, Ele te dá o escape, amém? Aleluia! Quantas vezes pensei em parar? Quantas vezes pensei, é o meu fim. Mas eu conheço um Deus que sempre me amou, que seu filho por mim entregou. Ele mudou minha história, e hoje canto, a Ele dou glória. Estou firmado na rocha da minha salvação. Me levantou, restaurou minha vida, me deu esperança, mostrou a saída. Ele é meu Rei e Senhor, dono do meu coração. Quantas vezes pensei em parar, quantas vezes pensei, é o meu fim. Mas eu conheço um Deus que sempre me amou, e seu filho por mim entregou. Hoje canto, a Ele dou glória. Estou firmado na rocha da minha salvação. Me levantou, restaurou minha vida, me deu esperança, mostrou a saída. Ele é meu Rei e Senhor, dono do meu coração. Eu sou mais que
para não, aplauda o Senhor. Vai abrindo a tua boca em adoração. Desde o começo do culto, Deus está te falando. Perceba. Perceba qual é o sentimento de Deus aqui. Desde o princípio, Ele está te falando. Eu te amo. Vou te ajudar. Vou te dar a solução. A palavra que Deus me deu hoje é de glória em glória. Aleluia! De glória em glória. Hoje é domingo, primeiro dia da semana. Deus está te fortalecendo, te preparando. Na batalha, na guerra, que cada um aqui tem. Cada um aqui tem uma guerra, uma batalha. Ele é contigo. Assim eu luto minhas guerras. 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 Invade uma parte fragilizada. Mas quem está ao teu redor é o verdadeiro leão. Amém. Bom, já ouvi essa frase várias vezes. Bom, creia que o leão da tribo de Judá está ao teu redor. Aleluia. E o que parece que é leão, mas não é, está ao derredor. Quem te guarda
é o Senhor Jesus. Seja qual for tuas batalhas, eu vou cantar, nós estamos fazendo uma outra letra. A música foi feita por Michael W. Smith, fizeram uma versão em português, então me dá o direito também fazer a nossa. Eu vou fazer o meu jeito de cantar e a nossa versão com mais letras que o Gabriel está fazendo, e nós vamos cantando. O acampamento está chegando, o poder de Deus sendo manifestado. Então eu vou tirar aquele quê de lá. Assim eu luto minhas guerras. Vou deixar o instrumento. Assim eu luto minhas guerras. Aí é sei lá, só raciocina. Vai falando. Assim eu luto minhas guerras. E aí você raciocina. Tudo que você tem enfrentado. Assim eu luto minhas guerras. Assim como vai ter na letra. E aí tem uma coisa. Parece que estou cercado. Não tem solução. Parece que acabou. Parece. Então se diz, essa é uma parte da música. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Diga para ele. Parece que estou cercado. Não tem solução. Mas na real, eu sou guardado por ti. Vai lá. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Raciocina o que você está falando. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. O parece não é verdade, o mais é verdade. Parece que estou cercado, na real. Assim que eu luto minhas guerras. Assim que luto minhas guerras. Diga! Assim que luto minhas guerras. Assim que luto minhas guerras. Levante a tua mão. É o seguinte. Vamos entrar para a batalha ou vamos fugir? Vamos encarar ou vamos ter medo? Vamos enfrentar ou vamos nos esconder? Em o nome de Jesus é de glória em glória. Glória a uma fase e a glória de novo. Há uma fase e a glória de novo. Há uma fase e a glória de novo. Quer dizer que é de glória em glória em glória em glória. Você pode ir glorificando ao Senhor e se enchendo do Espírito Santo de Deus. Eu não sei como você entrou aqui, mas eu sei como você vai sair. Eu não sei como você me assiste na internet. Você pode glorificar a Deus. Porque Deus atua em tempo real. E Deus está falando para ti nesta noite. É de glória em glória. É o que Deus propõe. A glória do Senhor será manifestada aqui nesta noite. Ela já está sendo na realidade. Desde o princípio do culto, a glória do Senhor está sendo manifestada aqui nesta noite. Se você quer entrar em outra dimensão, entrar na presença de Deus de outra forma, vai glorificando ao Senhor, vai se desligando, vai se deixando envolver pelo Espírito Santo do Senhor, vai dizendo aleluia, glória a Deus, santo é o Senhor. A proposta é a seguinte. A proposta é a seguinte. Quer dizer que eu digo. Eu digo para ti. Né?
dependendo do que você decidir hoje, o Espírito Santo vai agir na tua vida. O Espírito Santo não age em hipótese nenhuma sem que você permita que ele haja. Se você assim permitir, ele vai entrar e vai mudar a tua estrutura. Aleluia! Vai mudar a tua história. Glória a Deus. E aí eu estou propondo assim, ó, a glória do Senhor desde já está sendo manifestada. Isso quer dizer que a minha resposta, a minha bênção, a minha cura, o meu milagre, a minha salvação, tudo está sendo envolvido neste momento. O que você tem que fazer? Você foi buscar água no poço, deixa o vaso lá, deixa o cântaro lá, deixa a corda lá e deixa a água lá. E você agora vai anunciar. O Senhor Jesus é verdadeiramente Deus. E Ele está aqui nessa noite. Você veio de uma maneira, você vai sair de outra. Você vai sair como a mulher samaritana saiu e arrastou toda a cidade aos pés de Jesus. Você vai sair para uma semana de glória tal, que verão a glória do Senhor na tua vida e na tua história. Se você crê, quer crer, é uma questão de atitude aqui nessa noite. Então, se eu estou precisando de algo, e a proposta de Deus é, eu estou te entregando, o que eu faria? Eu jamais pararia de glorificar. Amém. Eu jamais pararia de buscar. Eu jamais pararia de clamar. Eu jamais pararia de adorar. Então depende de ti, de você ficar olhando para mim, ou você abrir a tua boca e glorificar o Senhor. Você quer uma manifestação do Senhor na tua vida? Glorifica a Deus. Manifeste o poder de Deus na tua vida. Uma das atitudes é levantar os braços, a outra é abrir a boca. Melhor é fechar os olhos e o melhor é adorar o Senhor. Adore ao Senhor. Adore ao Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Quantas vezes você já entrou aqui nessa igreja? Às vezes no auge, às vezes no silêncio, às vezes na alegria, às vezes na aflição, mas sempre foi de glória em glória. Tem um dia que você entra e a glória do Senhor é manifestada. Bom, a proposta de hoje é a glória do Senhor sendo manifestada sobre a tua vida, em nome de Jesus. Então é assim mesmo, por isso que eu vim aqui nessa noite. Eu vim me envolver na glória do Senhor. Vamos lá então. Assim que eu luto minhas guerras. É assim mesmo. Assim que eu luto minhas guerras. Isso é coisa pessoal. Assim que eu luto minhas guerras. Trupico, caio, levanto. Eu luto minhas guerras. Me limpo, troco de roupa e prossigo. Assim eu luto minhas guerras. Brilho para honra e glória do Senhor. E aí vem a luta com o inimigo. A luta pessoal. E eu vou indo. De glória em glória. Parece que não tem solução, mas tem. Ele está me cercando. Eu luto minhas guerras. Ah, é? Vamos lá então. Parece. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Assim que eu luto minhas guerras. Oh, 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 oh. Assim que eu luto minhas guerras. Assim eu luto minhas guerras.
assim eu luto minhas guerras. Para não. Aleluia! Aplaude e glorifique ao Senhor. Deixa o Espírito Santo de Deus fazer o que Ele tem para fazer na tua história. Vai lá aplaudindo e glorificando a Deus. É teu, só teu, para sempre, Senhor. Ainda que a figueira não floresça e não se ache fruto na videira. Meu coração é teu, te louvarei, Senhor. Eu te louvarei, te de bênção, noite de mudança de rumo, noite de mudança de plano. Deus está mudando o plano. É inédito, o inimigo não sabe. Deus irá de outra forma. A glória do Senhor é manifestada sobre a tua vida. Em o nome de Jesus Cristo. Recebam de Deus, se envolvam em Deus. A decisão é tua, baixa a guarda do intelecto, seja uma criança. Deixe Deus agir agora. Não rebate nada, apenas abaixa a guarda. Seja uma criança na presença de Deus. Ele fala, você escuta. Ele age, você recebe. Então diga, eu recebo, eu tomo posse, eu creio, em nome de Jesus. Amém. Abraço uns aos outros. Diga, hoje Deus está mudando o plano. Hoje Deus está mudando o plano. Glória a Deus.
Glória a Deus, pode sentar. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Eu vou abrir aqui. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. Está em você, amém? Está em você e em mim. Segundo o poder que em nós opera, a esse glória na igreja, por Jesus Cristo, em todas as gerações, para todo sempre. Eu estava vindo para cá e eu sempre ponho um vídeo, ponho alguma coisa no carro já para vir edificando, né? E eu estava ouvindo o testemunho, assim, muito rápido, acho que é 8 minutos, e do pastor Miles Murrow. O pastor Miles Murrow, que não era pastor, né, quando tinha 13 anos de idade, mas quando ele tinha 13 anos de idade, ele na escola, ele morava, né, nas Bahamas. Infelizmente ele não vive mais, não está mais aqui. E nas Bahamas, 96% da população é negra e 4% da população é branca. E 4% da população gerenciava 96% da renda per capita. E 4% da renda per capita, os negros, que eram 96%, gerenciavam. Então, veja como é que era. Tinham 4% de brancos e eles tinham 96% da riqueza do país nas mãos. E 96% dos negros tinham apenas 4% da riqueza. E ele na escola teve um debate com o professor, que era um professor branco, e numa das discussões o professor disse para ele que ele vinha do macaco, ele era limitado, os pensamentos dele eram limitados, e ele jamais conseguiria alcançar aquilo que os brancos alcançariam. E ele, inconformado, foi para o pai. Chegou para o pai dele, e o pai dele, acostumado com o sistema, né? Então preste atenção nas palavras, porque às vezes não é a mesma história, com certeza, a nossa e da dele, mas às vezes nós nos acostumamos no sistema. Verdade. E ele foi conversar com o pai disse assim para ele: eu não sei te explicar, olha, mas onde está escrito, onde eu quero saber, por que que há diferença? E o pai falou: ó, menino, você vai arrumar problema, menino, você vai... E ele ajoelhou, olhou para o céu e disse assim: Senhor, fala comigo. Eu preciso de uma instrução, preciso de uma clareza, eu preciso... E ele falou que Deus falou com ele, falou assim para ele: leia os 4 evangelhos. Leia os 4 evangelhos. E ele nem frequentava a igreja direito, não entendia muita coisa, começou a ler os 4 evangelhos, e depois de um ano ele tinha memorizado os 4 evangelhos. E ele foi para... tomou uma atitude, como o pastor falou, porque ele leu esse versículo que eu acabei de ler, eu li a propósito, porque Deus é poderoso para nos dar muito mais abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos, pelo poder que em nós opera. E ele foi para a escola e falou assim: eu vou mostrar esse poder. E para resumir a história, ele foi o primeiro aluno da escola a receber uma placa, né, com o título de melhor aluno de todos os tempos. E em 18 meses, ele estava graduado em 3
cursos universitários. Graduado, quero dizer, formado, em 18 meses. E em 36 meses ele tinha mais 3 MBA. Depois você pesquisa lá, Milos com Y, Muro, você vai ver. Aí você vê se eu estou exagerando. E ele pegou aquela placa e foi na sala dos professores e pediu para chamar o professor que tinha falado que ele era limitado. E ele deu a placa, eu queria dar essa placa para o senhor. E aí disse que o professor pegou a placa irritado, não queria aceitar e tal, né? E ele foi estudar fora, e depois que ele já tinha escrito mais ou menos uns 5 livros, que ele tem vários livros escritos, ele foi fazer uma palestra em Londres. E aí ele fez a palestra, depois da palestra veio um homem procurar ele, depois de muitos anos, né, veio um homem procurar ele. E aí ele pegou e falou assim, o homem para ele, tudo bem? Falou, tudo bem, você não conhece? Não, não estou reconhecendo. Você não me conhece mesmo? O senhor falou para ele, não, não estou reconhecendo. Ele falou, sou professor tal. Ele falou, professor? E disse que o professor deu um abraço nele, ajoelhou nos pés dele e só dizia assim, perdão, perdão, perdão. E o Espírito Santo, pelo Espírito Santo, o pastor Miles Muro disse assim, o senhor leu o meu livro e o senhor se converteu pelo meu livro, fala a verdade. E ele falou assim, verdade. Aí ele falou que abriu um sorriso e diz assim, o senhor se converteu por um livro de um descendente de macaco. Amém, irmãos? Às vezes na nossa vida, dependendo da fase que a gente está e da maturidade que a gente tem, a gente quer dar uma contrapartida por raiva, por vingança. E quando passa o tempo, se você se manter fiel ao Senhor, se você deixar que o Espírito Santo blinde os seus sentimentos, os sentimentos que vão brotar em você são sentimentos de paz, são sentimentos de liberdade. A graça do Espírito Santo, ela vai transbordar em você que aquilo que era o teu ofensor e aquilo que te dizia, te reprimia e te limitava, aquilo vai reconhecer não pela força, não pelo nosso braço, não pela nossa imposição, mas vai ser reconhecido pelo poder de Deus que em nós opera. Então é noite de mudança. É noite de mudança. Porque acho que todos nós aqui, em um momento da nossa vida, recebemos uma palavra negativa. Não, você não consegue. Zelito, você não consegue. Afonso, você não consegue. Rafael, você não consegue. Você não pode. Paulo Henrique, nunca você vai poder. Pastor André, nunca. Wagner, nunca. Não vai dar certo, não vai conseguir, não vai conquistar. E o que nós temos visto? E o que nós temos visto aqui? Testemunhos de milagres. Pessoas que foram abandonadas na porta do hospital, na lixeira do hospital. Levanta a mão aí. Amém? Que é muito mais feliz do que pessoas que nasceram dentro de uma mansão com carros importados na garagem. Porque passaram pela transformação do Espírito Santo. Porque alcançaram Jesus. Porque Jesus mostrou que com Ele a vida se torna simples de viver. E aí você às vezes passa por coisas tão complexas e você recorre a coisas erradas, a coisas que não vão te trazer a felicidade. Assim como a mulher do fluxo de sangue, que estava 12 anos com fluxo e tinha gastado toda a fortuna nos médicos naturais. Em quem você está buscando a tua felicidade? Num namorado? Num curso de universidade? Eu vou te dizer, não é nem 10% do caminho para você percorrer para ser feliz. Você está
se escorando em quê? Se escorando em quem? Tentando ser feliz. Eu vou dizer uma coisa para você. A hora que aquela mulher tomou a decisão certa, ela mudou a maneira que ela procurava pelo milagre, e ela foi na fonte dos milagres, e ela encostou a mão dela, a história dela foi transformada. Não foi só apenas a cura momentânea, porque às vezes você pode estar escorando a sua felicidade numa cura momentânea. Mas eu vou dizer, a doença pode até passar, mas a angústia no coração, a tristeza profunda, é algo que só um pode tirar. Só um. E ele está aqui essa noite. Mas onde está, pastor? Você está sentindo desde o começo do culto. Seu coração está ardendo desde o começo do culto. Então é hoje. Você pode só concordar comigo que essa palavra é tão forte, irmãos. Sabe por quê? Porque é uma palavra que ela não procrastina, ela não adia, ela não posterga. Você pode repetir só comigo essa palavra assim, dizer assim: é hoje. Dá para falar mais forte? Amém? Hoje é o dia da tua mudança, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Obrigado, Jesus. É hoje. Nós estamos organizando o Acampa Dentro. Hoje eles, pastor Alessandro, pastor Rebeca, vieram para cá cedo. Estão já gravando as coisas junto com o Gabriel. Passaram o dia inteiro trabalhando. A Sara. Estão aqui no culto, que já está sendo gravado, fazendo a pré-produção do Acampa Dentro, que vai ser extraordinário. Já temos local, já está sendo tudo finalizado entre som, luz, LED e tudo mais. Vai ser extraordinário, vai ter um gasto bem significativo, mas Deus está no controle de todas as coisas. O que eu peço para ti é o seguinte: colabore um pouquinho a mais. Vocês são fiéis nos dízimos e nas ofertas. Vocês têm pactos que fizeram com Deus, não pode falhar. E então cumpram. Cumpram aquilo que se comprometem com Deus. Jamais, por favor, faça pacto com Deus se você não vai cumprir. É preferível não fazer. Aí faz pacto com Deus e depois não cumpre, e Deus já entregou a bênção. E Deus fala assim: não faz isso comigo. Prefiro que você nunca faça pacto. Está na palavra. Amém. Do que você se comprometer com Deus, depois você muda. Você renegocia. Com Deus não existe isso. Entenderam? Então, cumpram os pactos, custe o que custar. E oferte um pouquinho a mais para a gente ter na igreja tudo certinho. Eu tive o ano passado ajuda e foi uma bênção. As pessoas me ajudaram e fizemos, organizamos, nós gastamos também bastante. E tivemos que nos reorganizar depois. Graças a Deus, tudo está caminhando para a gente esse ano ter tudo sanado. Então, Deus deu aquele lugar, Deus nos abençoou com aquele lugar que nós vamos fazer, que é no Prada, uma casa de eventos. E muito bonito, lugar novo. E foi uma bênção. Estamos já organizando. Então, colabore um pouquinho a mais. Deixa eu falar para você, nós já atingimos do nosso canal de YouTube 20 mil pessoas inscritas. Equivale a quantas igrejas? 20 mil pessoas inscritas. Já tivemos 2.845.059 views. 2 milhões. E 845 mil, ou seja, quase 3 milhões de views.
na nossa simplicidade. Então, nós estamos fazendo o que nosso entendimento é o correto. Nós vamos fazer muito mais. Esse ano, o pastor Alessandro está terminando o livro. Nós vamos concretizá-lo, se Deus quiser, em fevereiro. E estará no Acampa Dentro já disponível. Vou reorganizar um livro da pastora Rita. Vou pegar esse livro e colocar todas as mensagens dela junto com o que ela escreveu sobre quem é Jesus. Também vamos fazê-lo. E até o meio do ano eu quero ver se eu faço um outro livro chamado Felicidade. Sou feliz em você. E na Expo Cristã, que já está alugada, o nosso espaço, na Feira Cristã, maior feira da América Latina, tem lá o nosso espaço, Família Moisés. Nós vamos ter esses três livros. E quero, se Deus me der saúde, lá para julho, gravar um outro CD. Eu sei que hoje CD se lança na internet, o físico não se usa mais, mas eu vou lançar na internet, vou fazer o físico também, e vamos ter na Expo Cristã também um novo CD. Então, a gente vai trabalhar bastante. Em maio, teremos a campanha da Arca. Então, agora em fevereiro, em março, começo de março, é o Acampa Dentro. Não viaje, não saia não. Se organize para ficar aqui e participar no carnaval do Acampa Dentro, onde Deus transforma a tua história para o ano de 2019, tá bom? Então, a gente está trabalhando, a gente está fazendo até além do que a gente poderia, mas Deus tem nos dado saúde, nos dado a condição, nos capacitado, porque tudo é para a honra e glória dEle. Lembre-se, em 2019, Deus não entrega nada para ti, a não ser que isso aí esteja dentro do projeto dEle. Para ti, não. Ele vai entregar para ti, para Ele ser honrado, para Ele ser dignificado, para que a glória dEle se manifeste. Tudo o que envolverá a tua vida em 2019 serão coisas grandes, para que Deus atinja o projeto dEle na tua vida. Você crê? Glorifica ao Senhor. Aleluia. Eu trouxe a palavra e mostrei que isso é fundamento bíblico. Chegou o momento que a história agora é de Deus, não é mais nossa. Nós vamos estar inseridos dentro dessa história. Amém? Então, colabore com suas ofertas, seus dízimos, teu envelope, você coloca no gasofilácio, tem a maquininha lá atrás, você deposita na conta da igreja, ou pega o número da conta da igreja e deposita na semana, mas faça o teu melhor. Senhor, abençoe a todos que nos assistem pela internet, que estão aqui nessa noite, mas também intercedo por aqueles que se comprometem com esta obra, para que nós possamos fazer o melhor para a tua casa. Em o nome de Jesus Cristo, dá-nos o pão da bênção. Toda a igreja diga, eu concordo, eu recebo, em nome de Jesus. Pode ofertar, dizimar e pactuar. Semente via, cantei chuva quando nem nuvem havia, cantei força quando me sentia fraco, e vitória eu cantei no meu fracasso. Sim, a minha fé. Tudo isso para me manter em pé. Exercitei assim a minha fé. Cantei fogo quando calafrio sentia. Cantei gelo quando vi que o fogo ardia.
quando nem semente vi. Cantei chuva quando nem nuvem havia. Isso é fé, isso é crente. Cantei força quando me sentia fraco. E vitória eu cantei no meu fracasso. Cantei fogo quando calafrio sentia. Cantei gelo quando vi que o fogo ardia. Cantei vida quando avistei a morte. Jamais questionei a Deus. Sabe por quê, meu irmão? Sabe por quê, minha irmã? Porque Deus sabe o que faz. Crê somente, crê nas promessas do teu Deus. Glorifique ao Senhor. $2.800.000 views. 20 mil inscritos que recebem direto. Recebe o culto direto. 20 mil. Sexta-feira que vem, às 18 horas, aqui, quem quiser participar do musical do Acampa Dentro. Às 20 horas. Você falou 6? Às 8? Então, eu confundi tudo. Sexta-feira, às 20 horas, quem quiser participar do musical do Acampa Dentro, que vai ser extraordinário. É, não é ordinário, não é algo comum, é extraordinário. É uma benção. Você pode glorificar a Deus aí? Quem está feliz? Quem está envolvido pelo Espírito Santo de Deus? Cadê o sorriso? A felicidade. Né? A felicidade, ela transcende, ela vem para fora. Nós estamos vivendo uma época de muita depressão, muita tristeza dentro da igreja. Há uma probabilidade, pode ser que a gente esteja errado, né? Mas aquele jogador, o Felipe Coutinho, está sendo muito criticado lá no Barcelona. Um jogador extraordinário. Há possibilidade, estão falando que talvez ele esteja deprimido. O sujeito realizou tudo o que podia. Jogava num time da Inglaterra, se não me engano. E foi para o Barcelona. É um craque. E bem casado, tem os filhos, tudo. Puxa, tem o dinheiro, tem a realização, está nos melhores times do mundo. Jogou a Copa do Mundo, o Brasil não ganhou, mas ele jogou bem. E agora está sendo muito criticado.
E você fala, como que isso pode acontecer? Porque às vezes você pensa que é só problema financeiro, mas envolve muito mais coisa, né? Você sabe que uma palavra, ela fere mais do que uma bala, digamos, um tiro de revólver. Então, graças a Deus, que o Senhor nos envolve sempre com palavra de vitória, de alegria, de resposta, de poder, de bênção. Ele nunca nos coloca para baixo, né? Mesmo quando ele vem e corrige, ele corrige e diz, você pode, rapaz. E dá uns tapas no traseiro, fala, vai, que você pode, né? Você quer sair daqui hoje transformado e transformada, glorifica ao Senhor. Nós estamos conversando, dialogando, os pastores e presbíteros, e começamos a conversar da profundidade da palavra de Deus. E de repente o presbítero Anderson falou assim, ah, pastor, então deve ser por isso que o diabo se rebelou contra Deus, porque talvez ele tinha um conhecimento da ciência do bem e do mal. Veja bem, ele não tem culpa, porque nós estávamos conversando de coisas profundas. Mas quando a gente está numa linha de pensamento e alguém pergunta alguma coisa fora, eu não respondo. Eu falo, peraí, deixa eu raciocinar. E aí aquilo ficou na minha cabeça, e verdadeiramente, ele tinha a ciência do bem e do mal. Porque quando vem as consequências de Eva e também Adão terem comido do fruto da ciência do bem e do mal, vem toda a consequência sobre Satanás, sobre o homem, sobre a terra, Deus fala para os anjos assim, ó, o homem, como nós, tem a ciência do bem e do mal. Então, os anjos têm a ciência do bem e do mal. Está respondido? Então, aquilo que o homem não tinha, a ciência do bem e do mal, os anjos tinham. E conhecendo o bem e o mal, ele se rebelou contra Deus. Então, aquilo, tudo que vocês me perguntam, fica na minha cabeça, eu vou para não responder errado para vocês, porque o meu maior temor é pregar errado ou o que eu acho. Aí eu acho. E também atrapalhar Deus. Jamais. Prefiro me calar. Então, eu espero que eu respondi. Irmãos, hoje é noite em que Deus colocou no meu coração, de glória em glória. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim. Qual que eu vou primeiro? Vamos no Romanos 8. Eu sei que vocês lutam, eu sei que vocês têm suas ansiedades, eu sei que vocês têm seus medos e seus enfrentamentos, né? Nós temos dia após dia, né? não tem como se levantar um dia, não, cada dia é um desafio, cada dia é algo inesperado, né? O imponderável acontece. Acontece o imponderável. Você vê assim, só não percebe, eu penso, quem não tem o Espírito Santo, o que está acontecendo nesse país. Quer dizer, aí tinha barreira lá em Minas Gerais, e disse o presidente da Vale, olha, eu chamei os melhores homens do mundo, homens que eu digo é homem e mulher, as melhores pessoas do mundo, especialistas vieram aqui, disseram que a barragem estava, não tinha perigo, era algo de 3 anos desativado. E aí, o negócio, irmãos, é uma coisa abominável, é uma coisa. Acharam uma família dentro do carro viva. Rapaz, a lama encobriu, acho que não quebrou os vidros. Eles ficaram dentro, tinha aquele oxigênio limitado ali. E então, sabe-se lá se tem gente debaixo de lama, gente. Acho que, que morte é essa, gente? Ser coberto por lama. Isso aí é o fim da picada. Não gosto de falar gíria, mas isso aí
Aí você fala, existe uma guerra, gente. Existe uma guerra no mundo espiritual. O Brasil está debaixo de uma promessa. E aí tem pessoas denegrindo o Brasil. Por quê? Porque o Brasil está elevando a tal ponto que o mundo está vendo o Brasil com outros olhos. E aí há uma força diabólica que eu vou dizer, Deus está envergonhando um por um que se levanta contra o projeto de Deus chamado Brasil. Isso quer dizer que você, estando aqui, está debaixo de promessa, está debaixo de um projeto. Não é promessa particular para ti, é para você ser um instrumento útil na mão do Senhor, onde quer que você esteja. Então, eu aconselho você a ler o livro Vida com Propósito. Todos vocês têm propósitos. Deus tem propósitos na tua vida. E aí eu não sei como você está vivendo. A palavra tribulação, ela vem com aflição. Quer dizer, quando a tribulação vem para cima de ti, é um negócio que machuca. É um negócio que pode te desanimar, pode te frustrar, a tal ponto de você olhar para baixo. Não olha para baixo. Não olha para baixo. Confia e continua olhando para cima. A Bíblia diz para você olhar para cima. Olha, olhai para cima, que a vossa redenção está próxima. Eu quero que você saia daqui hoje de cabeça erguida, porque a glória do Senhor está sendo manifestada sobre a tua vida. Em Romanos 8, versículo 18, diz assim: porque para mim, tenho por certo que as aflições desse tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Você pode glorificar a Deus? Porque para mim tenho por certo, disse o apóstolo Paulo, que as aflições, tribulação é aflição, que as aflições desse mundo, ou desse tempo presente que você está vivendo, não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Quando que há de ser revelada, pastor? É no céu? Deixa eu dizer para ti, em contexto bíblico, eu posso falar da glória que vai ser revelada para você na vida eterna. Mas também em contexto bíblico, eu posso dizer que nessa terra aqui, vocês vão vivenciar a glória do Senhor na vida de vocês em todo o tempo. Vai ser assim, em todo o tempo, que eu quero dizer o seguinte: a glória se manifesta, depois vem uma fase, a glória se manifesta de novo, depois vem outra fase, e a glória se manifesta de novo, e aquilo que estava você já esquematizado, vem o imponderável, quebra tudo, e a glória do Senhor se manifesta de novo. E era um projeto, e era um foco, e agora muda tudo, e Deus dá a estratégia dele. E ele está dizendo, ó, o que está para vir sobre a tua vida, eu estou saindo da hermenêutica e da exegese. Eu estou pegando o versículo e jogando na vida de vocês. O que vocês estão passando agora, não dá para comparar com aquilo que eu estou estabelecendo para a tua glória. Vai para 2 Coríntios, Atos, Romanos, Coríntios, 2 Coríntios, capítulo 4. Diga hoje. Diga eu quero. Capítulo 4. Diz assim no versículo 16 a 18: por isso, não desfalecemos. Olha para mim e diga assim: pastor, não vou desistir, não vou esmorecer, não vou desfalecer, vou lutar. Não, mas caiu por terra todo o teu projeto, caiu por terra aquilo que você acreditava. Você fala assim: vou lutar. Diga: vou lutar. Vou atrás da minha bênção. Diga: a bênção é minha. A glória de Deus vai se manifestar na minha vida, em nome de Jesus, para honra e glória do Senhor.
Por isso não desfalecemos. Esse por isso é tudo que ele está falando para trás aí, mas eu não vou entrar nisso. Por isso não desfalecemos. Mas ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o interior, contudo, se renova de dia em dia. Olha para mim, glorifica a Deus. Entenderam? Posso perguntar? Marino, me explica. Estou brincando. Tudo que vocês têm passado, o teu corpo está sentindo. Então ele está falando assim, corromper é o corpo, ele está em decadência sempre. Você não vai ficar mais novo. Então, a Bíblia chama de corromper quando o corpo vai para a terra e apodrece. Isso é corrupção. Então, tudo isso que vocês estão passando, aí traz problema psíquico, traz problemas sentimentais, traz problemas físicos. O estresse é tamanho. E aí você começa a ter pressão alta, começa a ter ansiedade, começa a ter pânico. Então ele está falando para vocês assim, fica tranquilo, ainda que o seu corpo exterior está sofrendo tudo isso, tá, e dói, e machuca, e deixa sequela, contudo, o interior que está aí dentro, o seu espírito, ele se renova, ele está se renovando. Eu estou falando que é de glória em glória. Vem a glória, vem o problema, vem a glória. Eu sei que é difícil, mas Deus está estabelecendo a glória nessa noite. A glória do Senhor está sendo estabelecida sobre a tua vida. Se você crê que é, por favor, glorifique ao Senhor. O interior, contudo, se renova de dia em dia. Tudo isso que você passou, te machucou, te desgastou, te estressou. Mas ele está falando interiormente, você foi renovado dia após dia. E diz, porque a nossa leve e momentânea tribulação, ele prometeu que é momentânea, produz para nós um peso eterno de glória, muito excelente. Não atentando nós das coisas que se veem, mas nas que se não vêm, porque as que se vêm são temporais, as que se não vêm são eternas. Quem pode glorificar a Deus? Por que que você está se estressando? Porque você está naquilo que você está vendo. Não dá mais, não tem mais jeito. Falou aquilo, disse aquilo outro. Não, não dá, aconteceu aquilo, aconteceu outro. Você está naquilo que você está vendo. Ei, não olha para o fruto. Não era nem para olhar, quanto mais comer, não quero que olhe nem que coma. Mas quando se olhou, o desejo veio. E o desejo veio, tomou o fruto. Não sabemos que fruto é esse. Não sabemos a profundidade dessa palavra. Tomou-se o fruto, não era maçã. A partir do momento que olhou, desejou. E quando desejou, comeu. Isso é físico. Se tivesse ficado no espírito, não teriam a ciência do bem e do mal. E aí você diz, por que eu não posso ter a ciência do bem? Porque a ciência do bem sempre trará o mal. Diga assim para mim, como assim, pastor? A partir do momento que eu desenvolvo uma tecnologia para o bem, abre para as pessoas de mente doente a possibilidade do mal. Diz a história que Santos Dumont se suicidou, por quê? Porque ele viu os aviões sendo usados para guerra, mas ele não fez para ser usado para guerra. Mas alguma mente usou aquela coisa para o mal. Quando se descobriu que tirando o núcleo do átomo, tinha uma reação em cadeia, e aí veio o que nós chamamos de um combustível atômico. Tira o núcleo do átomo, ele dá uma reação, estou falando com Afonso, que ele é químico. E aí, dá a reação. E aí, o que acontece? Alguém pensou,
Eles estavam pensando num combustível para se poder sair para a exosfera. Mas alguém pensou, opa, dá para a gente fazer uma bomba. Porque se eu faço uma reação em cadeia tirando o núcleo do átomo, eu vou fazer uma grande e poderosa bomba. Todo conhecimento, internet, que extraordinária que é a internet. Ela é extraordinária, ela é fantástica. Ela trouxe o mundo para o teu quintal. Só que ela, o conhecimento do bem, ele traz acoplado ao mal. Imagine que você só vivesse durante o dia. Diga assim, eu fui criado, vai imaginando, e só vivo o dia, tá bom? E eu perguntasse para vocês assim, o que, que é dia? O que, que você me responderia? O que, que é dia? O que, que você me responderia? O que, que é dia? Você só viveu durante o dia. E eu pergunto para ti, o que, que é dia? O que, que você me responde? Está vendo? Um físico não responde. Por quê? Porque não tem como, você não tem parâmetro. Você só entenderia o dia se você vivesse a noite. Aí eu falo para você, o que, que é dia? Você fala, é o contrário da noite. Quer dizer que eles estavam no paraíso, mas eles não tinham a ciência do bem e do mal, estavam vivendo o bem, em Deus. A partir do momento que eles têm a ciência do que é o dia e a noite, eu estou dando um exemplo de dia e noite, mas eles tinham o dia e a noite, mas não a ciência eu estou falando. A ciência do mal. Eu dei o exemplo do dia e da noite, mas eu estou falando sobre a ciência de algo. Você fala, o que, que é isso? Ah, eu posso te responder se eu tiver o contrário. Sendo como eles nunca viveram o contrário, eles viviam dentro da bênção, mas não sabiam o que acontece com muitas pessoas. Eles estão dentro da bênção, não se atentam que estão dentro da bênção. Quando rui tudo, aí que ele vai para o poço, aí ele fala, nossa, na casa do meu pai tem pão sobrando e eu estou aqui perecendo de fome. Eu agora vejo que lá eu tinha pão, lá eu tinha boa vida, lá eu tinha paz. Levantar-me-ei, irei ter com meu pai. E ele foi, e foi recebido. E foi colocado o anel, foi colocada a roupa, foi colocado as alparcas. E foi restituído a condição de filho. Eu estou em nome de Jesus propondo para ti que o tempo da glória de Deus se manifestar nesta tua caminhada que teve glória e não glória. Glória e não glória. É que a glória de Deus está sendo manifestada sobre a tua vida. Porque é de glória em glória. Vocês têm que sair daqui sabedores, eu não vou ver o que é aparente. Porque se eu olhar no que é aparente, eu vou falar, não dá. Fé é o firme fundamento das coisas que se esperam. E a prova daquilo que eu não vejo. Você vai conseguir? Vou. Como? Trabalhar? Mas e os impedimentos? Deus é comigo. Você se preparou? Preparei. Você se esforçou? Esforcei. E vou continuar esforçando. Vou continuar levantando cedo. Porque se eu estou em Deus, aí eu posso levantar cedo, que eu vou alcançar. Se eu estou sem a bênção de Deus, não adianta. A Bíblia diz, é à toa. Você vai levantar cedo, não vai alcançar. Mas se você dobrar o teu joelho, alguém postou na internet assim, agora não é hora de orar, agora é hora de ajudar o pessoal de Minas Gerais. E a pastora Rita já entrou, porque é um cantor famoso, ela entrou e falou assim, viu, nunca ponha Deus de lado, nunca tire a palavra vamos orar, porque ele disse que não era hora de orar, era hora de agir, é hora de agir filho, mas a minha ação sempre irá acompanhada da minha oração. E aí ele respondeu embaixo, concordo com a senhora, pastora. É isso mesmo. Vamos orar e vamos agir. É o que Deus está falando para ti. Vamos orar e vamos tomar uma atitude, porque a glória do Senhor está sendo manifestada sobre nós. É para quem crê, é para quem quer, para sair daqui hoje glorificado em Deus.
Várias vezes a glória do Senhor se manifestou. Vamos lá em Ezequiel, várias vezes, vou usar três. Vamos para a bênção. Ezequiel 44, é só para quem crê. É só para quem quer. Eu quero viver uma vida plena na presença de Deus. Tem muito crente em Jesus que vive meio. Eu quero viver o pleno. Se a gente não toma uma atitude, irmãos, tem que tomar uma atitude. É uma decisão. Se você não permitir, o Espírito Santo não vai fazer a obra. Então, nessa noite, você tem que falar, Senhor, faça com que a tua vontade seja executada na minha vida. Não pode você, num culto que fizemos aqui, com esse louvor que foi feito, com a palavra que foi falada, com a oração que foi feita, com tudo que foi lido, você não pode sair daqui da maneira que você entrou. Você tem que sair daqui diferente. Você não pode deixar a palavra de Deus entrar aqui e sair aqui. Tem que entrar aqui, descer para o coração e falar assim, quer saber? Essa semana colocarei em prática. Vou dormir hoje. E vou acordar na bênção do Senhor. E vou colocar em prática, porque a glória do Senhor está sendo executada sobre a minha vida. A tribulação é momentânea. A glória é eterna. Em Ezequiel 44, olha que coisa extraordinária. Diga o que é extraordinário, pastor. O que é fantástico, pastor. Ezequiel 44. Então me fez voltar para o caminho da porta do santuário exterior, que olha para o oriente, a qual estava fechada. E disse-me o Senhor, esta porta estará fechada e não se abrirá. Ninguém entrará por ela, porque o Senhor Deus de Israel entrou por ela. Por isso, estará fechada. Por que ela é fechada? Porque o Senhor Deus de Israel entrou por ela. E por isso, estará fechada. Irmãos, é extraordinário. Ezequiel, assim como Daniel, estão no cativeiro. Não existe Jerusalém, nem templo. E ele vai profetizar a reconstrução do templo dos últimos dias. Mas ele vai dizer que uma porta, que a porta oriental, estaria fechada. Ou seja, ele está profetizando algo muito além da época dele, dizendo, sabe por que ela estará fechada? Porque o Senhor Deus passou por ela. E aí você vai a Israel hoje. A porta oriental de Jerusalém está fechada. Está fechada com grandes pedras. E dentro está o Domo da Rocha. Que ali não é mesquita, ali é o Domo da Rocha só. E ali tem a pedra. A pedra onde Abraão sacrificou, levou Isaac para sacrificar, mas Deus não deixou. Foi o lugar onde Davi comprou para que se construísse o templo e fizesse ali o lugar santíssimo. Muita coisa aconteceu. Esse templo foi destruído. Foi reconstruído por Esdras. Neemias reconstruiu os muros. Depois Herodes, na época de Jesus, antes um pouquinho, reformou tudo isso aí. Deixou lindo, maravilhoso. E aí, no ano 70 da nossa era, o general Tito entrou lá e destruiu. Veja, é de glória em glória. Uma hora está em glória, uma hora está aqui. Uma hora está em glória. E por quê? Porque disse assim, nossa, quando Salomão construiu, o Espírito Santo entrou dentro, os sacerdotes não ficaram em pé. E depois foi destruído. Mas depois foi reconstruído por Esdras. E Deus novamente faz aquele lugar ser uma referência. O que, que acontece? Acontece que o Senhor Jesus vai entrar novamente, ou seja, não como espírito, agora como homem, ele entra dentro e diz, o Senhor Deus passou por ela, por isso ela estará fechada. E qual é o extraordinário? É que em Ezequiel, mais para frente, ele vai dizer, na reconstrução desse templo, essa porta vai se abrir, antecedendo a volta do Senhor Jesus.
é de glória em glória. Uma hora é o templo, uma hora é destruído, outra vez é o templo. Depois, e aí choraram quando construíram o segundo, era muito, muito mais pobre que o primeiro. E a profecia diz assim: a glória da segunda casa será maior que a primeira. Eu profetizo sobre a vida de vocês, em o nome de Jesus. Vocês passaram por algo, vocês estão passando por algo, e Deus está falando para ti: pois agora a glória que virá sobre vocês será muito maior. Isaías 43, dos versículos 1 a 5. Então me levou à porta que olha para o caminho do Oriente, e eis que a glória de Deus de Israel vinha do caminho do Oriente, e a sua voz era como a voz de muitas águas, e a terra resplandeceu por causa da sua glória. Irmãos, está na hora de você vivenciar a glória do Senhor. E o aspecto da visão era como a visão que eu tinha visto quando vim destruir a cidade, e eram as visões como vi junto ao rio Quebar, caí sobre o meu rosto, e a glória do Senhor entrou no templo pelo caminho da porta, cuja face está para o lado do Oriente. E levantou-me o espírito e me levou ao átrio interior, e eis que a glória do Senhor encheu o templo. Eu quero que essa profecia, que ela já se cumpriu quando Jesus desceu do Monte das Oliveiras, que ela também vai se confirmar e se concretizar, porque uma profecia, ela tem várias épocas, a mesma profecia serve para várias épocas. Ela vai se concretizar novamente quando se reconstruir o templo. É a época da tua vida, e diz que a glória do Senhor encheu o templo. Pois eu falo em nome de Jesus, que a glória do Senhor encheu o templo aqui nessa noite. Sejam transbordantes do Espírito Santo de Deus. Sai angústia, sai depressão, sai medo, sai aflição, sai tribulação. Chegou a hora da glória. Isaías 46. Eu nem estou entrando na exegese nem na hermenêutica. Cada capítulo desse é um estudo de muitos cultos. Vamos para a bênção. Só vai recebendo o versículo. Vamos para o 46. É hoje. Como disse o pastor Alessandro, diga assim: é hoje. É hoje. Mas, irmão, não é para repetir, é para crer. Diga assim: é hoje. É hoje. Bate no peito aí e diz assim: é hoje. Diga assim: não abro mão. Não abro mão. Diga assim: é hoje. A glória do Senhor na minha vida. É hoje. É agora. No 46. Nem vou entrar, hein? Vou só mandar. 46, 1. Assim diz o Senhor Jeová: a porta do átrio interior que olha para o Oriente será fechada durante os 6 dias que são de trabalho. Mas no dia de sábado ela se abrirá, também no dia da lua nova se abrirá. Olha para mim. Então ele está falando, eu não vou entrar no mérito. Se eu fosse pregar escatologia, eu usaria esse versículo. Ela estará fechada. Ela está fechada desde a época que reconstruíram os muros. De repente, um árabe decidiu reconstruir os muros de Jerusalém. Está lá. E ninguém me explica por que que está fechada aquela porta. O resto está tudo aberto. Eu explico, está escrito que tinha que ficar fechado. Qual foi o motivo, não me interessa. Pode passar os céus e a terra, mas essa palavra não passa. E agora ele faz um paralelo, e eu não vou entrar, porque eu não vou falar sobre escatologia, e fala assim: ela vai estar nos 6 dias de trabalho, mas vai chegar o descanso. Irmãos, a volta do Senhor Jesus é quando a gente vai entrar no descanso para todo sempre. Simboliza a eternidade, simboliza estar com Deus para todo sempre. Ela vai estar fechada durante 6 dias. Quer dizer que quando reconstruir o templo e aquela porta se abrir, nós estamos entrando na época da volta do Senhor Jesus Cristo. O mundo espiritual está fervendo. De novo,
lá em Paris, a gente passou, irmãos, nós chegamos em Paris no final do ano, dia 22 de dezembro, estava pipocando as manifestações e a guia endemoniou. Pense numa guia endemoniada. O bom é que ela falava, a gente não entendia, porque o português dela era misturado com francês. Então ela dizia, está difícil, é greve, é manifestações, é problema. Eu não estou entendendo nada que ela está falando. Aí eu falei com o povo assim, deixa eu falar uma coisa para vocês. Nós chegamos aqui, a bênção chegou, não vai ter manifestação. Irmãos, nós passamos lá, não pegamos uma manifestação. Irmãos, a manifestação está lá, ontem de novo. Irmãos, sem parar a manifestação. O mundo está fervendo. Na Alemanha, na Inglaterra, irmãos, está polarizado o mundo, está um caos. E aí a Rússia e a China disseram, ninguém vai da Venezuela. Nós vamos dar respaldo para a Venezuela. Aí a França, Inglaterra, Alemanha, não, nós não, nós queremos que faça eleição. O mundo está polarizado. E disseram, disse o presidente dos Estados Unidos, não, se o Brasil quiser, eu mando as armas para ele invadir a Venezuela. Nós não queremos. Não é a nossa praia isso aí. Caos, o mundo está fervendo. E aí vem essa barreira, matar essas pessoas, judiação. Matar debaixo de lama. Irmãos, não está na hora de dobrar o joelho. Como alguém falou, não é hora de orar. É agora que é hora de orar, filho. É hora de dobrar o joelho. É hora de vivenciar o projeto de Deus. Jesus está às portas. É hora de dobrar o joelho. E é hora de agir também. Se eles precisarem de roupa, nós vamos fazer campanha e vamos mandar. Agora, eu não tenho como ajudar fisicamente, porque está lá as pessoas aptas para aquilo. Mas se fosse preciso, nós iríamos lá. Agora, eu posso, num primeiro momento, orar. Se precisar de dinheiro, nós arrecadamos e mandamos. Não há problema nenhum. Agora, eu tenho que orar. Por quê? Porque nós estamos envolvidos nesse mundo. A tua história está envolvida. Você tem família. Você tem a tua vida. Você tem os teus projetos. Tudo em Deus para serem realizados esse ano. E Deus está falando assim, não para não. O mundo está pegando fogo. Continua. Que o meu projeto nesse ano no Brasil será tremendo. E vocês farão parte dele. O que eu sinto? Deus nos incluiu no projeto dele. É como se tivesse uma concorrência e Deus falou, escolhi vocês. Vão e executem este tipo de projeto. Deus está fazendo algo extraordinário. Eu estou cansado de falar, mas não vou cansar não. Vou falar sempre. Prepara a tua vida para esse ano. Prepara a tua história para esse ano. Não desista. Não desfaleça, levanta, levanta com tudo. Fala, vamos dar bênção no Senhor, porque ela é nossa. Nós sairemos daqui nesse domingo com a glória do Senhor sobre a nossa vida. A porta ficou fechada por 6 dias. No 7º abril, quer dizer, no dia do descanso. No dia da volta de Jesus. Porque a gente prega coisas que as pessoas pensam que a gente prega porque a gente acha. Eu acho, aqui não tem eu acho, filho, aqui é Bíblia. Êxodo 24. Vai glorificando ao Senhor. Não, eu não vou viver a mesma coisa, não. Eu não vou viver a mesma coisa, não. Eu vou tomar uma atitude. Eu vou orar. Vou dobrar o joelho. Dobra o joelho, filho. Irmão, não adianta você ficar pedindo para Deus e não tomar uma atitude. Primeiro você precisa tomar uma atitude. Está certo nesse ponto. Agora, irmão, quando chegar um momento que não tem mais o que fazer, dobra o joelho. Dobra o joelho. Dobra o joelho e ora. Se coloque submisso diante de Deus. Clame. Vocês vão sair daqui hoje
tudo está mudado. É o ano da mudança. Deus está mudando todo o plano que você tinha. É outro. A estratégia será outra. Êxodo 24, versículo 10. E viram o Deus de Israel, e debaixo de seus pés havia como uma obra de pedra de safira, e como o parecer do céu na sua claridade. Vou dizer três que viram. Olha para mim. Irmão, subiu Moisés, Josué, Nadab e Abiú, subiram até uma parte do Monte Sinai. E sabe o que é extraordinário, igreja? Eles viram a glória do Senhor. Mas não é que ninguém pode ver? Eles viram a glória do Senhor. Você vai ver que aí Deus vai falar para Moisés assim, sobe você agora mais, vem mais profundo. E aí Moisés vai subir mais, e depois vai vir uma nuvem, e Moisés vai entrar dentro dessa nuvem. Mas eles todos, inclusive Nadab e Abiú, sobem com Moisés e diz que eles viram a glória do Senhor. Irmãos, tomara que Deus me coloque numa nuvem, eu entre dentro dessa nuvem aí. Mas uma coisa eu sei, viu, igreja que eu administro, vocês verão a glória do Senhor. E vocês não são Nadab e Abiú, não. Vocês são um povo admoestado, jamais entrariam com fogo estranho. Vocês são um povo preparado, ou você é um povo preparado para receber de Deus a glória dele. Então, se Nadab e Abiú subiram e viram, eu estou dizendo que em nome de Jesus eu quero que você veja a glória de Deus na tua vida, em o nome de Jesus Cristo. Vai comigo lá. Isaías capítulo 6. Diga hoje. Acho que ver a glória de Deus, acho que não estou preparado. Você subiu no monte? Está junto com Moisés? Você vai ver. Você vai ver o que Deus vai fazer. Não duvide de nada. Apenas, por favor, vá. Vá. Faz o que você tem que fazer. Não tenha medo. É de glória em glória mesmo. Isaías capítulo 6, versículos 1 a 5. No ano em que morreu o rei Uzias, Isaías está relatando, eu vi ao Senhor, assentado sobre um alto sublime trono, o seu séquito enchia o templo, os serafins estavam acima dele, cada um tinha 6 asas, com 2 cobriam os rostos, eles cobriram o rosto, Isaías não, com 2 cobriram os seus pés e com 2 voavam, e clamavam uns para os outros, dizendo, santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória, e os seus umbrais das portas se moveram, ai irmãos, como que eu quero, com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça, então disse eu, ai de mim, eu vou perecendo, sou um homem de lábios impuros, eu sou um homem, habito no meio de um povo impuro, de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. Mas um dos serafins voou para mim, trazendo na sua mão uma brasa viva, tirada do altar com uma tenaz, com uma tesoura grande. E com ela tocou a minha boca e disse, eis que isto tocou os teus lábios, a sua iniquidade foi tirada e purificaram o teu pecado. Em o nome de Jesus Cristo, você está limpo, você está limpa pelo sangue de Jesus Cristo. Forjado e forjada para a batalha, forjado e forjada para a guerra. Nós vamos dormir e acordar para a guerra. Em o nome de Jesus Cristo, se você quer, glorifique ao Senhor. Se você confia que Ele te preparou nessa noite e te revestiu da glória dEle, glorifique ao Senhor.
Assim eu vivo minhas guerras. Assim eu vivo minhas guerras. Quero ouvir. Olha lá. Assim eu vivo minhas guerras. Mais uma vez. Assim eu vivo minhas guerras. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. O inimigo veio, tirou minha confiança, está gritando, clamando, acabei com você, não vai dar certo não. Tirei tua chance. E Deus está falando assim, crê somente. Oh, não adianta levar Jesus, não. Oh, Jairo, sua filha morreu. Sua filha morreu, Jairo. Não adianta pedir mais para ele, não. E Jesus vira para ele e fala, crê somente. Porque eu vou dar saúde para tua filha. Oh, não vai mais não, teu sonho morreu. Não importuna mais o mestre, não. Ele está dizendo, crê somente. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Sabe aquela coisa que te acompanha desde a tua infância? Aquela tua fraqueza. Aquela coisa que te machuca. E vem o sentimento de culpa. E culpa, e culpa, e culpa. Você não é amado por Deus, não, rapaz. Você decepciona Ele. Olha os pensamentos que você tem. Você diz, Deus, tem misericórdia de mim. Deus, eu preciso tomar uma atitude. E eu vou tomar uma atitude. Me ajuda, Senhor. Me ajuda, Senhor. É. Estou aqui jogada. Um monte de gente com pedra na mão. E a tua lei manda me matar. Não tem mais jeito, não. Ah, tem sim. Quem aí tem mais poder que a minha misericórdia, joga pedra. Que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos. Que conjecturando, eu creio que foi isso que ele escreveu na areia. Algo que ele falou lá para Moisés. Eu vou ter misericórdia de quem eu quiser. Quem não tem pecado aí pode atirar. Não ficou nem criança. Porque todo mundo aqui tem uma cruz para carregar. E todos nós temos uma guerra pessoal para ser enfrentada. Ou tem algum santarrão aqui? Parece que estou cercado, mas sou guardado. Cadê os teus acusadores? Tem ninguém não? Tem ninguém. Então levanta. Levanta. Eu também não te condeno. Vai e muda as suas atitudes. Não peca mais não. Assim que vivo minhas guerras. Eu disse o quê, né? Mas eu não quero falar quê. Assim eu vivo minhas guerras. Mais uma vez. Assim eu vivo minhas guerras. Agora eu vou acrescentar, ó. Assim eu venço minhas guerras. Lucas capítulo 2. Vou terminar. Lucas capítulo 2. Glória a Deus.
Lucas capítulo 2, versículo 9. Eis que o anjo do Senhor veio sobre eles, e a glória do Senhor os cercou de resplendor, e tiveram grande temor. E o anjo lhes disse: não é para ter medo, não, porque aqui eu vos trago novas de grande alegria. Será para todo mundo. Na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo o Senhor. Olha para mim e glorifica o Senhor. Nadab e Abiú viram a glória de Deus. Os pastores que estavam tomando conta da ovelha, não eram nem discípulos de Jesus, viram a glória do Senhor. Você está vivenciando a glória do Senhor aqui nessa noite? Pela fé. E você vai ver. Como diz a frase, crer para ver. Isso é fé. Não é ver para crer. É crer para ver. Quer olhar para o fruto? Ou quer vivenciar o paraíso sem mesmo ter noção do que é que você está vivendo? Quer ter a ciência do bem e do mal? Ou quer confiar que você está no paraíso, envolvido pela bênção do Senhor? Não quer experimentar o outro. Isso aqui que vocês têm? Culto. Quantas e quantas pessoas vieram e foram? Mas tem outras que permanecem. E diz: aquele que permanecer até o fim será salvo. Perde isso aqui. Perde isso para você ver. Ah, um culto, a gente vai, canta as músicas, o pastor traz a palavra. Perde isso. Perde isso aqui para você ver. Dia após dia Deus te alimenta, Deus sacia a tua sede, Deus perdoa os teus pecados, Deus tira as tuas feridas, Ele coloca o bálsamo, Ele te fortalece, Ele te direciona, Ele te instrui, Ele te perdoa, Ele te cura, Ele te salva, Ele te prospera, Ele te escolhe, sendo que Ele que te chamou, para que você vá e dê fruto, Ele te nomeou para isso, e o teu fruto permaneça. Fique de pé. 2 Coríntios, eu leio, vocês leem em casa, põe a Bíblia aí no banco, tá bom? Só vai glorificando a Deus. Deus tremendo. Repita comigo assim: de glória em glória. Hoje é o tempo da glória. Porque se o que era transitório foi para a glória, muito mais é em glória o que permanece. Então ele está falando assim: Moisés desceu do monte, teve que pôr um pano no rosto, porque como a glória do Senhor era transitória e o rosto dele estava iluminado, ele não queria que o povo visse a glória ir embora. Então o que ele fazia? Ele tampava o rosto, para que o povo não visse desvanecendo a glória. Se o que era transitório foi para a glória, muito mais aquilo que permanece. Tendo, pois, tal esperança, usamos de muito mais ousadia no falar. Não somos como Moisés, que punha um véu sobre a sua face, para que os filhos de Israel não olhassem firmemente para o fim daquilo que era transitório. Estava olhando para ele tudo iluminado, e de repente, aí,
Deus não quer que a tua história seja assim. Então ele põe um pano, porque se o povo visse ele iluminado e depois ficar sem a luz, foi. Mas os seus sentidos foram endurecidos, porque até hoje o mesmo véu está por levantar na lição do Velho Testamento, que foi por Cristo abolido. E até hoje, quando é lido sobre Moisés, o véu está posto sobre o coração da nação de Israel. Mas quando se converterem ao Senhor, vai tirar o véu. Ora, o Senhor é Espírito Santo, e onde está o Espírito Santo do Senhor, ali há liberdade. Todos nós, com a cara descoberta, não vai pôr paninho não, para eles verem a glória embora. Mas eu estou passando por um momento difícil, mas é de glória em glória, filho. É de glória em glória. Nós com a cara descoberta, refletindo como um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, na mesma imagem, como pelo Espírito Santo do Senhor. Então eu profetizo a palavra de Deus sobre vocês, que Deus está transformando a tua vida aqui nessa noite em glória novamente. Glorificados em Deus, em o nome de Jesus Cristo, glorifique ao Senhor. Vamos para casa. Que o Espírito Santo de Deus transborde na vida de vocês. Irmãos, saiam daqui, por favor, de cabeça erguida. Saiam daqui firmados na bênção. Saiam daqui confiantes. Vão para vivenciar a glória do Senhor nessa semana. Que os anjos do Senhor acampem ao redor de vocês. Que o Espírito Santo de Deus transborde na vida de vocês. Brilhem, brilhem, brilhem. Sejam felizes. Não tenham medo. Que vocês possam chegar no lar e possam dizer: muito obrigado, Jesus. Mais uma vez. Mais uma vez. Até quinta-feira. Se Deus quiser. Deus abençoe. Assim eu vivo minhas guerras. Assim eu vivo minhas guerras. Às vezes estou cercado, mas sou guardado por ti. Às vezes estou cercado, mas sou guardado por ti. Às vezes estou cercado, mas sou guardado por ti. Às vezes estou cercado, mas sou guardado por ti. Eu vivo minhas guerras. Assim eu vivo. Assim eu vivo minhas guerras. Assim eu vivo minhas guerras. Não, não, vamos terminar venço. Assim eu venço minhas guerras. Assim eu venço minhas guerras. Assim eu venço minhas.